que ele quer, hein? Eu não sei, mas tomara que o problema seja comigo. Você é louca? Ué, quem sabe assim eu posso jogar um charme. Boa tarde, senhores. Boa Tudo tarde. bem? Olha, eu não quero ser rude, mas eu vou ser direto com vocês. Alguém aqui tem cometido um erro sistematicamente há 7 dias já. Que erro, Dr. Wagner? Olha, Selma, eu espero que realmente seja um erro e não seja uma irresponsabilidade, tá? Mas aqui diz, olha, pelo que tá aqui, que o paciente do 210 tem hora marcada para ter surto. Todo dia, 14 horas. Agora me diga como é que isso é possível. O que foi? Me expliquem.